Boa tarde, todos e bem-vindas. Eu sou a Nina, engenheira agrônoma da Coordenação Técnica da SDR Bahia Terra. Continuando com a programação do mês de setembro, Diálogos de Aterro, hoje com informações sobre galinha caipira. Agradecemos ao secretário Josias Lopes e ao chefe de gabinete, Jean Ribeiro. A Bahia Terra SDR, na pessoa de Célio Atonabi e demais diretores, a CEPEX SDR, José Tosato, parceiro dos Diálogos de Aterro e sua equipe, a rede Educom do Velho Chico, o Marcel, pelo costumeiro apoio na divulgação. O tema do dia: criação de galinha caipira, planejamento e manejo para a agricultura familiar. Um diálogo com Ivani Pereira Santos e Ronaldo Vasconcelos Farias Filho, nossos convidados. Essa é mais uma atividade contemplada pela ação Parceria Mais Forte Juntos para Alimentar Bahia, da Secretaria de Desenvolvimento Rural. Diálogo de Aterro, uma realização da Bahia Aterro, em parceria com a CEPEX SDR, uma série online que acontece todas as quintas-feiras, a partir das 16 horas, no canal do YouTube da SDR. Tem a duração de 1 hora e todos os encontros são gravados e estão disponíveis no canal do YouTube SDR. A agricultura familiar tem um papel importante na geração de emprego e renda de milhares de famílias baianas, tanto pelo consumo do ovo quanto das carnes, e vem avançando de maneira significativa na Bahia, devido principalmente ao investimento do governo do Estado por meio de ações da Secretaria de Desenvolvimento Rural, SDR, e do Serviço de Assistência Técnica prestado pela Bahia Terra nos seus diversos formatos. É notável a transformação da criação de pequenos galinheiros que geram rendas e atividade na agricultura familiar. Diálogo de traz hoje dois especialistas no assunto. Ivani Pereira Santos, nossa colega engenheira agrônoma da Escola de Agronomia da Universidade Federal da Bahia, de vasta experiência, atuou como gerente regional da EBDA, foi coordenadora técnica da Bahia Terra, SDR, no território Velho Chico, tem uma extensa lista de serviços prestados aos agricultores e agricultoras familiares, além da coordenação das atividades da Bahia TSDR no território, elaboração de projetos, enfim, diversas atividades de capacitação, né? Infindáveis o que a gente tem para falar sobre Ivani. Recentemente, ela ministrou um curso amplo, como o último, envolvendo a cultura de leite, em parceria com a rede Educom do Velho Chico, e também orientações e encaminhamentos de regularização nas dívidas e beneficiários e assessorias de formas amplas, de acordo às demandas da agricultura e agricultores familiares. Ronaldo Farias Filho, é zootecnista formado pela UESB, com mestrado em nutrição animal pela Universidade Estadual de Maringá, coordena o Laboratório Experimental de Avicultura LabEAV, do curso de zootecnia da UESB, onde desenvolve atividades sobre a conservação dos recursos genéticos de aves domésticas. Ivani e Ronaldo, vocês terão 15 minutos para discorrer sobre o tema, intervalo para interação no chat. Às 17 horas encerraremos essa transmissão. E agora, Ivani, é com você. Alto, Boni, por favor. Desculpa. Boa tarde a todos e todas, principalmente aos que estão nos acompanhando pelas redes sociais da SDR, né? E é um prazer estar compartilhando essa apresentação, esse dia, esse diálogo tão importante de até aqui com vocês. Nós vamos iniciar a nossa apresentação falando desse tema tão importante, né, para a agricultura familiar
do nosso estado, né? Que é a criação de galinhas caipiras, planejamento e o manejo para a agricultura familiar. Vou tentar ser sucinta, difícil, mas vou tentar. Bom, nesse diálogo de hoje aqui, tentaremos fomentar as agricultoras e técnicos de informações básicas, porém muito importantes, de forma que venha contribuir para melhorar o manejo da criação. Bom, é importante a gente salientar aqui que essa é uma atividade de grande importância, mas ainda invisibilizada, né? Principalmente, às vezes, até pelos próprios agricultores familiares, enxergar ela como uma fonte de renda importante para essas propriedades. Ela tem uma importância tão grande, né, que 49%, né, das criações de cabeças produzidas no Brasil, a metade está no nosso Nordeste, sendo que a Bahia, ela ocupa a terceira colocação na produção de aves, 11ª colocação na produção de ovos. Sendo que dos 411 mil estabelecimentos que criam aves, desses 331 são os estabelecimentos da agricultura familiar, ou seja, representando 81%, né, dessa produção que elas estão presentes em cada empreendimento da nossa agricultura familiar. Outra coisa muito importante nesse tema, até para a gente falar no planejamento, é que as pessoas entendam que são raças, né? A gente estava conversando aqui nos bastidores, né? A gente fazer essa identificação do que são raças, do que são híbridos, né? É preciso tanto os técnicos como os agricultores ter um pouco desse entendimento. Então, esse grupo, né, que são mais de 300 raças e espécies de galinhas domésticas, dentre eles são divididos em três tipos, né? As raças nativas, que são as raças locais ou raças nacionais. As raças exóticas, que vêm de fora, porém você tem que oferecer os cuidados especiais conforme a adaptação da região que ela vem, senão você não consegue explorar todo o seu potencial produtivo. E as raças naturalizadas, que ela veio de fora, mas que ela se adaptou na região, no lugar onde você não precisa dar aquelas mesmas condições da onde ela veio, que ela conseguiu se adaptar àquele local de criação. E existe também as híbridas, né? Então, as híbridas, elas não são raças, porque elas não conseguem passar a sua genética nas próximas gerações. Então, a gente tem que separar bastante isso, porque está se difundindo essas aves que são híbridas, né, dentro das propriedades rurais, e a gente tem que fazer esse trabalho realmente de resgate e de estar recuperando e mantendo aquelas raças nossas que a gente tem em nossas propriedades, né? E o que é galinha caipira? O que é que a gente pode considerar como galinha caipira? Na verdade, ela é um conjunto de fatores, um só, né? Ele não, por si só, não se define o que é uma galinha caipira. Então, ela envolve a genética, a alimentação, a idade e o manejo, né? Então, ela tem que ter essa característica de uma genética que tem realmente da galinha caipira. A alimentação dela tem que ser diferenciada, né? A galinha caipira, a gente oferece alimentações alternativas, não só aquela alimentação que a gente compra ponta de soja e milho. A idade de abate é fundamental, até pela própria lei, galinha caipira ou galinha orgânica, ela não pode ser abatida por menos de 90 dias, embora isso houve uma mudança caindo, esse dia de abate, que é até preocupante com isso. Mas uma ave caipira precisa de realmente de um tempo, né? A partir de 120 dias, 150 dias, né? Mas a partir de 90 dias, dependendo da raça que você está trabalhando, ela já pode ser considerada como caipira. E o manejo que você dá, os cuidados que você dá essa ave, né? Então, isso é muito importante no manejo sanitário, no manejo alimentar. Então, esse conjunto de fatores, né? A forma que você cria, que você maneja essa ave, é que você vai identificá-la como caipira ou não. E dentro desse planejamento, é importante você ter essa compreensão para que você busque se identificar também qual é o tipo de criador que você quer ser. Você quer ser um criador de fundo de quintal, que você está querendo criar galinha só para o seu consumo, né? Só o consumo da família,
Você quer ser um agricultor familiar que cria para o consumo, mas você também vende o excedente? Ou você quer ser um criador, empreendedor, empresarial? E quando eu falo empresarial, gente, eu falo pequeno, a questão do empreender. Então, são agricultores que têm uma atividade da galinha como ela fosse a principal fonte, né, de renda da sua propriedade. Então, você tem que se identificar, se localizar que tipo de criador você quer ser, certo? Outra coisa importante, isso aqui já vai um recadinho também para os técnicos, é o quê? Principalmente a assessoria técnica. Esses técnicos, ele tem que possuir um olhar, que ele reconheça o tipo de produtor que ele está encontrando naquela unidade familiar. E ele já tem que visibilizar a oportunidade para cada situação. A outra coisa fundamental é que ele tem a visão de saber qual sistema de criação para cada realidade. A gente, às vezes, não pode traçar o mesmo sistema para todos de forma igual. A gente tem que conhecer a realidade de cada um e tentar trabalhar em cima dessa realidade dele. E entender, mais uma vez, que raças não são híbridas, linhagens. Elas não podem ser comparadas e confundidas. Dentro desse planejamento, às vezes, por que o planejar? O planejamento, ele é importante em todo momento de nossa vida, principalmente quando a gente vai falar de negócio, de empreendedorismo, isso do pequeno ao grande. É o planejamento, né, que vai fazer com que você chegue ao resultado que você quer. Ele vai te direcionar, vai te mostrar os caminhos, né, para você alcançar o seu objetivo. Mas dentro dele, uma das coisas que eu enfatizo mais, que eu acho muito importante para a agricultura familiar, é que esse planejamento ele seja participativo, né? Que se a unidade familiar ela tem um conjunto de pessoas que agrega ali, esse planejamento tem que ser coletivo, tem que ser sentado com a família, discutir as ideias, as opiniões, compartilhar as possibilidades e o mais importante, cada um dividir suas tarefa de assumir suas responsabilidades dentro desse processo, dentro desse planejamento. Vocês fazendo isso, pode ter certeza, né, que você já alcançou 50, 60% do sucesso do seu empreendimento. A outra coisa muito importante dentro do planejamento é o quê? Que se deve se levar dentro desse planejamento. É a avaliação da propriedade. Por que avaliar isso? Eu preciso saber em que local eu vou construir meu aviário, que eu vou colocar a minha criação. É uma área que é inclinada, que não é, que tem arborização, que ela não empoça água, que ela não fica muito longe da minha propriedade, mas nem tão perto, porque a gente fala que o aviário tem que ficar no mínimo 30 metros da casa, no máximo 50 metros da casa. Eu tenho que avaliar o mercado, se eu estou querendo empreender, né? O que é que eu vou produzir? É para ovos, é para carne, eu vou ser avozeiro, vender ovos galados, vou ser matrizeiro, né? Vou vender para costa. Eu preciso saber o que é que eu quero produzir. Eu tenho que analisar qual é a preferência do mercado, né? O quanto eu vou produzir, para quem eu vou produzir. Eu não posso iniciar uma atividade achando que eu já vou estar produzindo e já vou achar logo para quem vender. A outra coisa é escoamento da produção. É importante, se eu estou querendo empreender, se eu tenho material, se eu tenho mercado, como é que eu vou escoar essa produção? Como é que está a estrada? Eu vou aonde eu moro, eu tenho que passar, atravessar de barco, é caminhão, a estrada é esburacada, qual é o tipo de veículo que eu tenho, como é, qual é a embalagem que eu vou ter que usar, como é que eu vou escoar essa produção? É outro fator muito importante. A outra coisa é a avaliação de custos e recursos. Isso já começa a ser o gerenciamento. E o que eu falo? Pense grande, mas comece pequeno, né? O que é que eu tenho dentro da minha propriedade, né? Quais os recursos que eu tenho? Não comece já se endividando, né? Primeiro faça, comece devagar. Pense grande, mas comece devagar com o que você tem na sua propriedade. Eu sempre digo. Quem não tem dinheiro faz, quem tem pouco dinheiro faz, quem tem muito dinheiro faz. O que vai mudar é a estrutura. E você pode ir melhorando isso ao longo da sua atividade. A outra coisa importantíssima é: isso vai gerar resíduos? Quais? O que fazer com esses resíduos? No caso de galinha caipira, um exemplo é a cama aviária. O que eu vou fazer com essa
Ana Viária. Eu vou fazer compostagem para utilizar na minha propriedade, nas outras culturas. Eu vou vender. O que é que eu vou fazer com isso? Quais resíduos ele vai gerar? E a outra coisa muito importante é a regularização da minha produção, tanto no sentido legal, quanto no sentido de, se eu vou comercializar, eu vou fechar com supermercado, com hotel, com restaurante, e ele, por exemplo, eu quero que você me traga 50 caixas de ovos por semana. Você tem que se organizar para que você toda semana tenha essa quantidade de ovos ou quilos, né, dessas aves. Então, isso é muito importante para que vocês façam o seu planejamento. Dentro disso também está outra coisa importantíssima, que é o quê? Buscar informações técnicas, né? Referente às raças, né? Referente aos insumos necessários, às instalações, os equipamentos, qual técnica de criação e controle de produção. Eu tenho que buscar informações técnicas, eu tenho que estudar, eu tenho que pesquisar antes de fazer, de iniciar qualquer atividade. E isso é muito importante. Uma das coisas que eu coloquei em vermelho aí foi raça, que a gente estava conversando aqui nos bastidores, que eu vou mostrar a vocês, é que nós temos algumas raças de galinhas que elas são bastante usadas para o melhoramento genético aqui no Brasil, né? Que é a Brahma, a New Hampshire é uma outra que é muito conhecida e utilizada aqui para esse melhoramento, a Piemonte Rock Barrada e a Rhode Lex Reid. Então, essas são raças, né, que não são raças brasileiras, mas que são bastante difundidas e utilizadas para melhoramento genético. Mas aí, nós temos raças nossas já, né, aqui no nosso país, isso, principalmente no Nordeste, né? Tem lá do Piauí, né, na Canela Preta, do município de Queimada, que ela tem um porte físico classificado como médio, a de médio peso, que ela pode chegar de 1,890 até 2,200, né? E é uma raça que está sendo bastante difundida no Piauí, né? Nós temos a outra também, que é do Piauí, que é a Rabo de Leque, que é uma raça caipira, também identificada aqui, já nossa. E tem aí, professor, a caneluda do Catolé, né? A galinha de Catolé, que tem um porte ativo, bonita, né? Essa pena é preta, brilhosa, azulada, que também tem um porte alto, que o professor está falando aqui que ela pode chegar até 3 quilos tranquilamente, e que a gente tem que valorizar, né, essas raças que nós temos aqui adaptadas à nossa região. Uma outra eu sempre coloco, sempre falo, acho engraçada, que aí foi descoberta aí junto com o nosso professor Ronaldo Vasconcelos, que é a Pelôco, né? É uma raça que ele descobriu por um acaso numa comunidade quilombola. Isso é muito interessante, e que ao ele levar uma outra raça para lá, as pessoas que moravam naquele tipo de quilombo disse que não queria aquelas aves lá, que eles preferiam, né, a raça de material que ele tinha lá, que não ficava doente, né? Então, eles valorizando o material genético, é isso que a gente precisa fazer, valorizar, porque às vezes a gente tem o hábito de achar que o dos outros, o que é importado é que é bom, sendo que nós temos aqui vários material que o professor vai tecer um pouquinho mais, muito importante dentro desse processo. A outra é a baiana, é a balão sertanejo. A balão sertanejo também, ela foi identificada, né, por um agricultor, né, que ele foi fazendo a seleção dentro do seu plantel, dentro do seu quintal, né, ele foi fazendo essa seleção para que ele obtivesse uma ave maior, que ele tinha uma família grande e ele queria uma ave grande. E ele foi fazendo esse processo de seleção no seu quintal, que chegou aí a essa balão sertaneja. É uma raça que ela não é muito exigente na questão nutricional e tem um ganho de peso rápido, né? E aí a gente fala de uns híbridos que é bastante difundido, né? Bastante conhecido, que é a Isabral, né? Que as pessoas chamam, muitas vezes eu vejo pessoas chamando de raça e que não é a Label Rouge e a Embrapa 051.
Então, assim, a Isa Brau, as pessoas se encantam por ser um híbrido, que ela pode chegar a 300 ovos, mas o que a gente tem que deixar bem claro é que um híbrido desse, para ela chegar a 300 ovos, você tem que seguir direitinho o manejo, principalmente alimentar dela, o manejo sanitário, para que ela consiga atingir todo esse potencial aí. Então, esses híbridos também, ele precisa, por mais que alguns deles sejam adaptados para uma labelruja que é a nossa região, mas se você não fornecer as exigências nutricionais dela certinho, né, você não consegue obter esses resultados, né? Bom, quantos minutos eu tenho aí, Cristiane? Cristina? Não estou te ouvindo. Mas, tá ouvindo agora? Tô. 5 minutos. Então, assim, o que a gente quer chamar a atenção também de vocês é o quê? O planejamento, ele será fundamental para o sucesso de qualquer atividade que deseja desenvolver na sua unidade familiar, em especial da criação de frango e de galinha caipira. Então, eu sempre costumo também dizer, essa parte de planejamento, ela cabe em qualquer criação dentro da sua unidade familiar. Você fazendo isso, você tem de 50 a 60% já de sucesso ou mais dentro da sua atividade. A gente vai falar rapidinho aqui sobre a questão da construção, instalação, manejo e ambiência. Bom, a gente fala que a gente precisa, né, trabalhar com os nossos animais pensando no bem-estar desse animal. E quando a gente trabalha no processo principalmente agroecológico, né, a gente tem essa preocupação. E esse bem-estar, ele está intimamente ligado com cinco conceitos de liberdade, que é o quê? A liberdade fisiológica, que ele tem que estar livre de fome e sede, a liberdade sanitária, que tem que estar livre de dor e doença, a liberdade ambiental, livre do desconforto, liberdade comportamental, ele tem que ter um espaço que ele consiga expressar seu comportamento natural, e a liberdade psicológica, livre do medo e estresse. A gente sabe que aves, ela se estressa muito fácil e interfere na sua produção. Então, esses cinco fatores é fundamental nesse processo da criação. Bom, aí tem umas fotos fornecidas pelo meu colega Jefferson, né, que são muitos aviários, entre aspas, que a gente encontra na zona rural. E aí eu falo bem assim, foi o que ele pôde fazer, ou pelo menos ele está tentando fazer com que ele tem. Mas o que é que eu mostro para eles? Que mesmo sem gastar nada, com esse material que está aí mesmo, a gente consegue dar uma reformada e melhorar isso aí. Isso é muito importante, porque da forma que está aí, a gente não está oferecendo às aves aqueles cinco pontos que a gente falou lá. Mas a gente tem, com esse mesmo material que está aí, e a gente buscando mais alguns na propriedade dele, eu tenho certeza que a gente consegue melhorar essas instalações, né? Aqui é uma planta que muita gente já conhece do sisteminha Embrapa, que está sendo o mais utilizado para aquele agricultor familiar que quer trabalhar com esse circuito, né, da produção de ovos, dos pintinhos, das aves, né? E aqui tem umas fotos também de aviários. Essa primeira foto aqui, e essa é todas essas três aqui, aliás, é aquela plantinha do sisteminha Embrapa, sendo que essa primeira foto aqui é toda feita, com exceção da tela, com material. É porque não dá para ver direito, mas as muretas são feitas de adobe. Foi toda feita, construída até a cerca dos piquetes, é com material existente na propriedade. A única coisa que esse agricultor comprou foi a tela. E é o mesmo modelo desse segundo aviário aqui, que já tem uma estrutura melhor, porém ele fez uma cobertura de telha. Tá vendo essa portinha aqui desse segundo aviário? Aqui foi uma grade de cama que ele reutilizou. Aqui nessa foto de baixo,
É o mesmo aviário desse do sistema Embrapa, porém com toda a estrutura, né, que está sendo fornecida pelo Bahia Produtiva. Então, é o mesmo aviário em condições de material diferente. Então, aquele que tem pode fazer, aquele que não tem pode fazer. O que vai mudar é a qualidade de estrutura. Mas se eu fizer os manejos adequados, eu tenho condições de oferecer aqueles 5 pontinhos que a gente falou lá atrás. Aqui é uma outra, esse agricultor aqui, ele só tinha umas ripas. Então, ele construiu esse aviário com o que ele tinha. Como ele não tinha recurso para comprar tela, as primeiras linhas ele colocou as ripas tudo juntinho e foi abrindo mais em cima. Então, a gente vai se adaptando, né? Tem várias plantas aí, não tem só essa do sistema Embrapa, não é uma coisa fechada. A gente tem que trabalhar reconhecendo aquilo que o nosso agricultor tem. Uma outra sugestão para quem quer criar pequenininho é esse galinheiro móvel, que também foi desenvolvido com o trabalho de uma professora, que é zootecnia, ela é médica veterinária, né, do Espírito Santo, que é um galinheiro móvel, porque você pode criar, tem uma capacidade de criar 40 galinhas de postura ou 64 de corte. É um aviário barato, né? Quem quiser pesquisar, pode pesquisar na internet, que tem um manual até como construir, tem a lista de material como construir para quem tem pequena área, mas quer criar essa galinha caipira, ao mesmo tempo que você vai oferecendo uma pastagem, porque ele é móvel, você vai deslocando, preservando a pastagem, deslocando esse aviário. Ele é muito interessante, certo? Aqui é outras opções que a gente de bebedouros nas instalações. A gente tem aqui comedouros que ele é industrializado, que pode ser comprado pronto, mas o agricultor também ele tem alternativas de estar utilizando aqueles galões de água de 20 litros, canos de PVC, para estar fazendo esses comedouros. Aí, Vani, eu vou comprar para fazer isso? Não, porque esses galões ele tem prazo de validade. E aí as pessoas vendem baratinho, mas onde que trabalha com água? Então tem Um vários materiais. minuto, Ivani. Certinho. E aí aqui são bebedouros também, né? Que a gente pode estar tanto comprando industrial como estar reutilizando material dentro da nossa propriedade e contribuindo com o meio ambiente, né? Principalmente tirando a garrafa PET, aquelas latinhas de goiabada, latinha de leite, a gente pode estar adaptando. Quem tem dinheiro faz, quem não tem dinheiro constrói dentro da sua propriedade. E aqui também está a questão dos ninhos, que tem várias formas. Você pode construir um ninho chique, você pode pegar galões e cortar o fundo e fazer esse aviário, você pode pegar uma caixa, você pode tudo que você tem. Você pode utilizar e potencializar dentro da sua propriedade. Vai depender daquele estudo lá no planejamento de recurso. O que é que eu tenho no momento e começar com o que eu tenho no momento. Isso é importante. E a questão de ninho, quando a gente entra na questão do ninho, é importante a gente saber que cada ninho, para cada 4 ou 5 aves, eu preciso de um ninho. Às vezes tem essa questão de queixa da produção. E um dos motivos que a gente observa é que tem pouco ninho para a quantidade de aves existente ali naquela propriedade. Certo? Outra coisa importante, e que as pessoas às vezes acham que é uma besteira, mas não é, é a questão de como eu posiciono esses meus bebedouros e comedouros. E que como é importante não deixar esses bebedouros e comedouros diretamente no chão. Isso interfere na produção, principalmente na produção de ovos. A gente vê aqui um ovo do lado, feito de cano de PVC, e onde botou uma estruturinha aqui de madeira para que ele ficasse na altura adequada. Então, os bebedouros, eles têm que estar sempre na altura do dorso da ave, e os comedouros sempre na base, né, da barriga, o fundo, viu, gente? O fundo é na altura da barriga. Isso é muito importante o manejo, evita desperdício de ração, evita que roedores e outros insetos venham se alimentar, evita que a própria galinha suba nesse bebedouro, nesse comedouro, estragando e desperdiçando ração e contaminando essa ração também, tá bom? Eu vou encerrar por aqui. Tinha mais coisas, mas o tempo eu tenho que cumprir. Obrigada.
obrigado. Até aqui a gente fica para o debate. Então, vamos lá. Hoje o chat está aqui, muito dinâmico. E saudar aqui os novos contratados, né, da Baiatec, que estão aqui presentes: Juliana, Jamara, Divane, né? O nosso amigo Daniel Dourado, é de novo casa, né? O bom filho, a casa retorna. E Daniel já fala aqui que é um prazer participar de mais um evento com o Ivani, profissional de muita competência e dedicação. Está presente o nosso amigo Tonga, né, que sempre está aqui presente, né? Tonga aqui da Baiaté, da DIS, Adroaldo Almeida, da SDRK de Itapetinga, CETAF do Médici do Oeste, Marcel, do Vale, Veja do Com, Velho Chico. Ivani já marcou história na Baiaté. Tem que receber a comida 2 de julho em destaque aos trabalhos prestados. É aqui, né? Está aqui presente Isabel de Carinhanha, de Cláudio Monstrão, que é de Barro Preto, né? Ele fala que a raça de dupla aptidão seria ideal para iniciar uma criação. Divane Fernandes, como você vê questão da limitação para as aves na comunidade rural? Eu vou fazer as pontes, né? Deixa eu ver o que mais aqui. Eu fiquei meio perdida aqui com muitas perguntas, né? E Tunga, né? Como adquirir o primeiro lote de pintos caipira e quais os indicativos de que são da raça, né? Então é isso. Na primeira etapa, tá? Vamos lá, Ronaldo, com você. Parte. Confirme se está aparecendo. Coloca aí no fundo da apresentação. Está aparecendo? Aparecendo. Ok. Tá cheio. Gente, eu quero agradecer a Ivani, inclusive já pela apresentação do nosso material com que a gente tem trabalhado já há alguns anos. E aí está mais uma vez a foto da nossa estrela, que é a raça Pelouco. Aqui, nós trabalhamos aqui na UESB, no curso de zootecnia, na parte de avicultura, com a conservação dos recursos genéticos. O que é isso? É conhecer e conservar o material que a gente tem nos nossos quintais, nas fazendas, nos sítios. Porque neles a gente percebe que há uma capacidade de produção, de que é possível torná-lo viável zootecnicamente e economicamente. Nesse mapa da Bahia, eu tenho aí já o que antigamente nós chamávamos de ecótico, que hoje eu já chamo de raça. Todo esse material, peru, pato e galinhas, foram retirados, na sua origem, dos quintais, fazendas e sítios da Bahia. Os nossos ecóticos avícolas, nossas raças nativas, são semelhantes às aves caipiras. São as aves caipiras. Elas atendem à produção de ovos e também à produção para corte. São adaptáveis às condições climáticas, já que o nosso estado tem diversos biomas, do litoral à caatinga. Então, a gente tem uma profusão, uma potencialidade de raças, uma diversidade que nos chama a atenção, ainda graças a Deus pela presença que eles estão ali. Podem ser produzidos pelos criadores sem que eles não precisem estar adquirindo pintinhos de um dia, quando esse material comprovadamente tem capacidade de atender a sua demanda de produção e comercial, ou o consumo apenas. Esse material, eles derivam de uma genética secular, que veio com os nossos antepassados e, de uma certa forma, eles se mantiveram de uma maneira espontânea, chegando até os dias de hoje. E isso traz para a gente uma memória afetiva, que é aquela história de que, quando eu ia à fazenda, quando eu ia ao sítio, eu ia à casa de minha avó, minha tia, de alguém, eu não esqueço aquela galinha que fazia, aquele pirão. Isso é tão presente que, quando eu vejo programas que retratam na televisão, no YouTube, que retratam o nosso interior baiano,
o repórter ou aquele que o conduz sempre tem, vai ter sempre a uma mesa com a galinha caipira e o famoso Professor, pirão acompanhando. Isso é memória efetiva. E a gente reconhece nisso um valor fantástico desse material. Eles vão professor, pro... Oi? fui a sua apresentação de maneira tela cheia aí. Pronto, ótimo. Então, eles trazem com isso uma condição de renda, sim, e que pode e deve ser valorizada. O uso racional, entretanto, é importante que a gente comece a perceber o uso racional dos recursos alimentares disponíveis. Porque se eu estou na região do cacau, eu tenho jaca à vontade. Mas tem regiões que não tem jaca. O que tem o que ali? De um modo geral, todas as regiões da Bahia têm mandioca. E que a gente precisa racionalizar tanto esse quanto outros alimentos para diminuir o custo e a não obrigatoriedade exclusiva do milho e do farelo de soja, que hoje causa uma série de dificuldades para o pequeno e médio produtor devido ao preço alto no mercado. Esse material, os recursos genéticos, o Brasil tem um tesouro. Esse tesouro está presente na Bahia em todas as suas regiões. Mais cedo eu falava aqui, Ivani, que aqui no estado da Bahia nós temos mais de 15 identificações de variações de raças presentes dentro do estado. Infelizmente, meu espaço é muito pequeno. Hoje eu só tenho quatro. E recentemente eu recebi de dois criadores da região de Baixa Grande, o Jurandir e o Nel, a doação da galinha balão gigante para que a gente comece a estudar. Porque é um material muito interessante que está tomando um espaço no mercado que chama atenção e a gente precisa começar a estudar esse recurso genético. Na biodiversidade reside a fonte de inovações para uma ampla gama de setores. E aí você vai investir, vai estudar, vai desenvolver a área de biotecnologia, agricultura e a nutrição. Essa área que a gente está chamando a atenção hoje aqui, da produção das nossas caipiras, a criação de aves de uma forma mais espontânea e simples que nós já conhecemos, ela é carente de tecnologia para melhorar sua potencialidade. Essa é uma cobrança que precisa fazer a nós, técnicos, que trabalha diretamente nessa área, a gente começar a desenvolver uma tecnologia adaptada para esse sistema de produção. Porque o sistema industrial está muito bem localizado, está muito bem definido e atende à sua função social. Agora, existem vários sistemas de produção e que ainda é necessário que a gente faça muito investimento no sentido de melhorar a sua capacidade de produção. Essas aves, substituí-las aleatoriamente é a gente perder uma riqueza de séculos. Quando eu pego, compro em uma loja um pintinho daqueles, o transformo em reprodutor e jogo sobre as minhas galinhas de quintal, na geração seguinte eu tenho 50% de perda daquela genética funcional que está ali há muito tempo. Os recursos genéticos brasileiros estão longe de serem bem aproveitados apenas pelo nosso desconhecimento. São desprezados por serem desconhecidos. E se torna fundamental apoiar o desenvolvimento rural e mitigar a fome e a pobreza, atender à crescente demanda por produtos de origem animal e responder às mudanças das demandas dos consumidores. Lembre que eu falei da memória afetiva. O produto caipira colocado no mercado é um mercado muito interessante e que há uma agregação de valor. Há hoje a opção, inclusive, de quando planejado, muito bem planejado, colocado devidamente com uma constância, atendendo a demanda de consumo, a gente pode pensar, inclusive, em criar um selo de identificação geográfica. O que o identifica? O mundo inteiro faz isso. Na França tem um frango chamado frango de Bresse, na região de Bresse, na França, que é considerado o frango mais caro do mundo. E ele é tão desejado que o processo dele, inclusive, de comercialização é diferente dos outros, porque a cabeça dele vai inteira com todas as penas dentro de um saco. Mas isso é a França. Eles têm uma cultura gastronômica, uma valorização cultural, e a gente precisa reconhecer a potencialidade do nosso material. Atende à crescente demanda por produtos de origem animal e responde à mudança dessas demandas dos consumidores. Garante a segurança alimentar, isso é muito importante, porque essa pequena criação, se fornece ovos e frango para o consumo daquela família, isso é economia doméstica. É colocar comida à mesa. Isso é muito importante, minimizar a ameaça decorrente de doenças, manter a biodiversidade e a integridade ambiental. Quando a gente entra para o processo de minimização de sistema de produção, ou seja, que é
achar que a única opção que tem é trabalhar com material externo é de excelente qualidade. Não tem o que se questionar disso aí. Mas é preciso que você siga o seu padrão de produção para ter a potencialidade genética que aquele material traz. E nem sempre todos nós conseguimos isso, porque no Brasil nós temos diversas realidades. Essa realidade que vai trabalhar com aquele material que tem a tecnologia suficiente é imbatível, é excelente e traz renda. Mas nós temos a outra que precisamos dinamizar. É isso que eu quero chamar a atenção, e Ivani colocou tão bem também. Existe uma dependência. Essa, quando a gente traz esse pintinho, que compra numa loja, ou aquele frango que a gente come, nós temos uma dependência externa. O Brasil é 100% dependente da genética avícola comercial. Aquele ovo que eu compro no mercado, aquele frango que já vem congelado sob diversas formas, e o pintinho tipo caipira que é vendido na loja, a avó foi importada. Nós não temos domínio sobre aquele material genético. A Embrapa faz um trabalho muito sério, já tem linhagens comerciais que atendem bem isso, mas infelizmente ainda não pode atender toda a demanda dos criadores brasileiros. Será que apenas um sistema de produção é viável? Apenas a genética importada é a única opção? Qual é a potencialidade da genética nativa? Essas perguntas é importante que a gente faça como reflexão. É muito importante salvaguardar a riqueza genética de um país que exige planejamento, pesquisa e investimento nessa diversidade de produção. Os subsídios governamentais para a produção de larga escala promovem o detrimento de sistema de pequenas propriedades que utilizam os recursos genéticos locais com facilidade imensa da sua extinção pela forma tão fácil de se adquirir um material que a gente às vezes não conhece e não domina. Aqui na Bahia, agora vamos concentrar um pouco sobre o nosso território, as criações eram de tradição secular. Faz parte da nossa cultura. Criar aves, consumir os seus produtos, isso é cultural. E nós desconhecemos essa produção. Nós, de um modo geral, eu às vezes me surpreendo porque, por exemplo, os municípios têm alguns programas de atendimento quanto à sanidade para raiva, para cães, para gatos, que é necessária. Mas por que a gente não desenvolve o programa de vacinar as galinhas naquele município? De incentivar o produtor a despertar para algumas práticas que são necessárias para melhorar a sua produção? Que bom seria, né, se algum secretário de Agricultura dissesse, rapaz, ano que vem vamos planejar aqui, nós vamos fazer campanha de vacinar não só as galinhas, mas os porquinhos que também estão ali, que fazem parte da economia doméstica. A gente não valoriza isso. A gente não se percebe de que isso pode ser feito como uma forma de chamar atenção para a valorização do produto que a gente tem nos quintais. Nossos animais são mal alimentados. Existe aí uma questão cultural de achar que só o milho, quando tem, é suficiente para alimentá-las. Não, não é. A gente precisa pensar em alimentar melhor, usando os recursos que a gente tem. Larva de mosca, nós podemos produzir larva de mosca que tem 64% de proteína e o restante é gordura, a custo zero. Eu tenho um canal no YouTube, Caminhos da Roça, que eu descrevo exatamente como você faz todos os processos para você produzir larva de mosca para alimentar suas aves. Uma larva de mosca, grosseiramente falando, equivale a 5 ou 6 grãos de milho. Então, com um pequeno projetinho desse, você pode produzir de 3 a 5 litros de larva em uma semana. Pense um pouquinho e veja como é fácil. Vá lá e assista. E eu estou à disposição para tirar as dúvidas depois. Normalmente, essas aves são descartadas frente às linhagens comerciais, porque trazem um padrão de produção já muito bem definido. Aqui na UESB, nós trabalhamos com 4 raças de galinhas, agora 5, porque ganhamos a Balão Sertaneja, uma de pato, que é um animal, é uma ave que eu defendo, e nós temos imensos preconceitos sobre o consumo e a produção de pato, inclusive é muito mais fácil criar pato do que criar galinha. É uma ave extremamente resistente e com habilidade de transformar alimentos alternativos em carne, muito rápido. Uma de peru, uma de ganso e 2 de galinha da Angola, porque são aves também muito presentes em nossos quintais, extremamente saborosas. Desenvolvemos o programa de conservação desses recursos. Algumas raças têm demonstrado excelente capacidade de produção, são adaptáveis ao ambiente, alimentos alternativos, e algumas chamam atenção pela resistência a altas temperaturas, como o pelouco. Aí o pelouco foi o nosso primeiro material a ser trabalhado. Hoje eu considero o pelouco como uma raça mista. Ele pode chegar,
peso médio 2,3 a 2 quilos em meio nas fêmeas, podendo chegar até 4 quilos nos galos. Uma postura com 180 ovos ano. E ele pode ser abatido aos 105 dias, com 2,3 kg, isso é uma média, evidentemente. Uma carne fantástica, com uma certa pigmentação. E aquilo que a gente valoriza na ave, que é a ave caipira. Não vou até falar muito sobre ele, porque a Ivani já me fez esse favor colocando exatamente a origem do pelô. O caneludo do catulé foi retirado aqui na região do sudoeste da Bahia. Não tinha esse nome, nós demos esse nome por identificar nela uma postura altiva, quase que ereta, então chamamos de caneludo. E catulé é uma identificação geográfica aqui de Itapetinga por causa do rio Catulé. É uma ave de grande porte, essa eu caracterizo mais para a produção de frangos, apesar de que tem também um bom índice de postura, mas por ela ser grande e corpulenta, ela vai consumir uma quantidade maior de ração. Então, a produção para frango pode ser mais direcional para esse material. Esse é um material que nos chamou muito também a atenção. Retirada da região sul, dos municípios da região sul e do sudoeste, todo mundo na Bahia conhece essa raça, também chama de nanicão. Ela tem as perninhas curtas. Algumas pessoas me deram esse nome, eu preferi mantê-lo como identificação da raça. O que me chama a atenção, ela não é grande, como vocês podem ver. 1,5 a 2 quilos nas fêmeas, até 3 quilos nos machos, mas a perna curta diminui um pouco o seu volume. Mas a produção de ovos dela e o tamanho dos ovos nos chama a atenção, porque de todo o material que eu tenho, é que tem uma maior persistência de postura. Então, como ela é menor, eu a caracterizo mais para a produção de ovos tipo caipira. Tipo não, caipira. E aqui, falar rapidinho aqui desse material, olha essa foto. Uma carne completamente negra. Na Ásia tem várias raças com essa característica. No Brasil, existem alguns quintais, o aparecimento de animais, mas as pessoas não valorizam. Apareceu aqui de uma maneira espontânea e nós conservamos. Hoje a gente tem esse plantel, o plantel de carne negra, que chama a atenção, inclusive, do pessoal que trabalha com gastronomia. Há um certo preconceito, exatamente por desconhecê-lo, mas é um material que a gente está trabalhando visando que o pequeno produtor, o médio produtor, possa produzi-lo e entregar a um mercado que pague mais caro por um produto que tem aquele apelidozinho chamado gourmet. Mas é um frango caipira, o sabor é exatamente o mesmo, tudo nele é negro em função de um pigmento chamado fibra melanosa, inclusive nas vísceras, coração, pulmão, é tudo preto. Aqui o peru preto caipira, retirado da região sudoeste da Bahia, Tapetinga, Conquista e Anajé, basicamente esses três municípios. É um material muito resistente, nós sabemos que criação de peru envolve uma série de cuidados, principalmente na fase inicial, porque as pessoas insistem em dar leite com farinha. Aí eu canso de perguntar às pessoas: alguém já fez ordenha numa perua? Alguém já viu uma perua com peito? Não, gente, está errado. O bichinho, ao nascer, ele precisa comer uma ração com bom teor de proteína. Essa é uma questão cultural. Naquele pirãozinho, se você quer dar, pique folhas, né? Acrescente alguma coisa e coloque ali um farelo também presente. Mas o ideal é fornecer, nos primeiros dias do piruzinho, uma boa ração para que ele possa potencializar o seu crescimento e ficar resistente, porque a fase dos 40 dias iniciais é a fase mais crítica da criação de peru no interior. Esse material nosso é muito resistente, o peso nos chama a atenção e a facilidade com que ele pasteja também ajuda a gente a pensar em dimensionar sistema de produção para essa ave, que está diminuindo, está sumindo das nossas feiras, mas que quando tem, sempre tem um valor e sempre tem busca de pessoas interessadas em adquirir para levar para a fazenda, para comer. É uma ave com potencial muito interessante. E o pato, eu defendo, até porque agora a gente está trabalhando alguns estudos, essa ave que muita gente diz que a carne é remosa, até hoje eu não sei o que é remoso. Carne remosa, espinhela caída, a gente fala, mas não sabe direito o que é. Então, esse material nos chama a atenção, são muito precoces, podem ser abatidos a 70 dias, os machos pesando em torno de 2,5 kg. A potencialidade dessa carne chama a atenção, nós temos feito aqui charque, hambúrguer, caftas, almôndegas, o pato defumado, linguiça de pato, porque ele traz essa potencialidade em função da sua constituição tecidual. A gordura é muito saborosa, a pele dá um torresmo de primeira qualidade. Então percebam que a gente tem um material e que a gente, por desconhecer, vai eliminando da possibilidade de criar quando ele traz uma potencialidade e um mercado que se abre quando esses produtos são feitos com qualidade,
atendendo a demanda de quem vai consumi-los. Então, e é muito simples criar pato. Para reprodução, basta que você tenha um tanque. Então, a gente precisa definir o nosso sistema produtivo, catalogar o material genético, estabelecer o plano. O que Vani colocou foi extremamente presente. Planejar a criação é muito necessária. E pensar em como colocar esse produto e como ele será criado. Principalmente, é fundamental que a gente utilize os recursos regionais para baratear o custo de produção. Porque isso facilita muito a manutenção, a perpetuação dessa criação. Eu vejo muita gente começando a criar a ave tipo caipira e não fica muito no mercado porque existe uma dependência daquilo que é o mais caro, que é a alimentação, 70%, 80%. Então, a gente precisa pensar muito nisso. Vou passar mais rapidinho. Olha aqui esse exemplo mostrando a potencialidade das nossas aves. Aí é o pato. A carne preparando para o charque, o material, as linguiças e o pato sendo defumado, tem frango também sendo defumado ali. Isso agrega valor, isso coloca no mercado um produto com diferencial que nos chama a atenção. Aqui, o frango defumado, você pode trabalhar também com as nossas aves nativas, a comercialização dos pintinhos de dia, ovo de codorna defumado, ou ovo também de galinha você pode defumar, é extremamente saboroso e muita gente não conhece. Ou então, um prato desse, que debaixo desse amarelo ali tem uma galinha caipira, um prato que a gente chama de kenga. Para quem não sabe, a kenga também é um prato que se come. E se for de galinha caipira, então você acrescenta um valor e todo final de semana você vai querer comer um desses. Gente, é rápido, mas está aqui. Meu e-mail está aqui à disposição para quem tiver interesse fazer um contato, saber das nossas aves, como adquirir esse material genético que a gente tem. Eu coloco aqui à disposição, falei há pouco, Avani, que agora em 2022 nós precisamos desenvolver o projeto de colocar essas aves na mão dos nossos produtores na Bahia. A gente tem esse sítio genético, a gente tem essa condição, entretanto eu preciso que as pessoas entrem em contato conosco para que a gente possa fazer o seu cadastro. Vamos lá, então. Eu vou cancelar aqui agora. Isso. Então, e estou à disposição. Tem aqui os questionamentos, né? Gostaria de um resumo sobre a nutrição das galinhas caipira. Zé Fernandes perguntando. Tunga também tem uma pergunta assim, que fala sobre o tipo de alimentação deve ser ofertado ao criatório sem que se misture a ração pré-fabricada com soja e outros preparos para as outras criações de galinha de granja. É, Rita de Bom Jesus da Lapa, abraço a Ivani e a meu colega Ronaldo. Francisca Guedes, muito obrigada, Ivani, por sua compreensão e dedicação. Deus abençoe você, com certeza, muito vão sentir a sua falta. O Birajara Salgueiro, temos a moringa oleífera, algaroba, a leucina, como alternativa da alimentação. Já fiz essa experiência aqui na comunidade quilombola, Bet 2, produzindo ração orgânica com raspa de mandioca e a parte aérea com milho e soja. Deu um grande resultado. Estamos se organizando. Divane, ela fala que a criação de pato hoje é quase inexistente nas comunidades rurais. Então, a palavra é com vocês. Dois minutos para vocês falarem aí, para a gente encerrar. Eu vou falar rapidinho, porque eu vou responder uma e duas. A de Divane, que ela fala da questão da alimentação alternativa na zona rural, e a de Tonga. Né, Tonga? É porque, assim, a gente estava na minha apresentação, mas o tempo é muito curto. Para cada tema desse é uma coisa, então eu parei ali. Mas, assim, responde as duas coisas. A questão da alimentação alternativa na comunidade, ela existe. Mas a gente fica até falando, essa nova geração está querendo acostumar do que é fácil. Mas nós temos várias plantas nativas na propriedade que pode ser produzida para alimentação alternativa. Respondendo a sua, de Tonga, dentro disso, além da que foi citada aí, né, que a gente tem a mandioca, tem a batata doce, tem a própria palma, a folha de catingueira, a leucena, algodão também, que tem algodão de seda, algaroba, a moringa é outra, o guandu. Então, assim, tem todas essas variedades, tem todas essas plantas, a leucena.
na propriedade que os próprios agricultores, e não é só para galinha não, é para qualquer animal que pode ser formulado uma ração. Existe, quem quiser eu disponibilizo, existe uma planilha feita pelo INCPA, onde tem todas essas variedades que tem, essas plantas nativas da propriedade, onde você pode personalizar a ração de acordo com o que o agricultor tem. Referente à soja e ao milho, realmente eles vão ter que produzir na propriedade deles, né? Porque é a única forma da gente garantir que eles não sejam transgênicos e a gente consiga produzir de qualidade. É rapidinho, porque, professor, aí o senhor responde da aquisição de pintinhos. Um minuto, professor, aí. Está sem som. Ei, nessa questão da alimentação, é importante que o produtor perceba o que ele tem e como ele pode utilizar isso aí, sem precisar buscar coisas distantes. No entorno dele tem muita coisa fácil, né? Eu chamo a atenção para a facilidade de fazer a farinha de banana, a farinha de jaca, porque fazendo a farinha com a raspa da mandioca, ele pode integrar e compor uma ração, enfim. Observe o que se tem mais próximo e pense em trabalhar com isso. Quanto à aquisição do material nosso aqui, é preciso que entre em contato para dizer qual é a perspectiva, o que é que ele tem, o que ele deseja, onde ele pretende e o que ele pretende produzir. Essa pergunta, essa resposta que teve aí do pato, realmente é muito difícil a gente encontrar pessoas. E uma vez eu peguei aqui uns ovos de pato, entreguei para uma profissional de cozinha, e ela fez todos os produtos que ela utiliza de ovos, inclusive ela chamou a atenção de que para trabalhar com aquele negócio que põe no bolo, esqueci o nome, enfim, deu um rendimento muito superior quando se trabalhou com ovo de pato. Então, percebam que e as pessoas só procuram ovo de pato para remédio. Eu não entendo, eu pergunto qual é o princípio ativo desse ovo, pelo amor de Deus. Leva para comer. É claro que como remédio é interessante, porque a pessoa está numa gripe, 2, 3 dias sem comer direito, aí faz uma gemada, joga o bicho para dentro de qualquer jeito, a pessoa começa a suar, aí diz que ovo de pato é remédio. Não. A pessoa estava mal alimentada, ovo de pato é um alimento como qualquer ovo, fantástico, rico em nutrientes, com um perfil de gordura excelente. Então, eu incentivo muito isso. Então, quem tiver interesse, entre em contato conosco, para que a gente possa saber qual é o interesse, o que pretende criar e qual o objetivo comercial. Pronto, então. Agradecemos a toda a equipe do Diálogo de Até, composta pelas três mulheres, Rosângela, Bia e, é claro, eu, né? A professora Ronaldo, né, pela brilhante apresentação. E, nesse momento, agradecemos, em nome da Bahia TSBR, a Ivani, por todos esses anos de dedicação em prol da extensão rural. Ivani, desejamos boa sorte e sucesso em sua nova caminhada. Já estamos com saudade, lágrimas nos olhos, mas eu sei que você vai para ali e estaremos bem perto de você, na medida do possível. Eu sei que você continuará a contribuir. Agradecemos a todos e todas participantes do Diálogo de Até, razão da nossa atividade. Continuando a série de setembro, na próxima quinta-feira, dia 23 de setembro, o tema será Azeite da Costa do Dendê, proteção e qualificação por meio da identificação geográfica IG, quando Ailton Francisco, coordenador do Colegiado Territorial do Baixo Sul, e Alcides Caldas, professor doutor do Instituto de Geociência da UFBA. Agradecemos a todos e todas, um grande abraço e até a próxima quinta-feira. Obrigado, até outra. Até mais. Ivani, foi um prazer. Obrigada.